Vamos começando os trabalhos aqui, pessoal, na Feira do Gado, em Campina Grande. A feira aqui toda quarta-feira, pessoal. Já deixa seu like aí para fortalecer nosso trabalho. Bom dia, Vando. Bom dia, meu amigo. Como é que tá a força? Tudo em ordem, né? Ô, Vando, só tá com esses dois agora. Só tem esses dois. Tem dois ontem e tem esses dois aí. Tem esses quatro, dois. Mas a saída é fraca demais, não tem comprador. O negócio não. Tá meio complicado, né, Vando? É. Ô, Vando, aí te pede quanto nesses dois? Rapaz, eu tô pedindo 8 mil nos dois. 8 mil? Fazendo o quê? A roubação dele? É 250 quilos. 250 quilos. É. Ô, Vandinho, hoje tá saindo a quanto aí na balança? Rapaz, esse concreto de 15 reais. 15 conto, né, mano? E só o manso, né, mano? Ô, mano, tem preço? Oi? Tem o precinho de vender? É o menor preço, hein? O menor preço, né? Menor preço, é. Quer deixar o contato? 9220-9965. É o Vando. São Vicente Ferro. São Vicente Ferro. Valeu, Vando. Terra da banana, viu? Terra da banana. É. Valeu, Vando. E esse garrote bonito é teu? É, não, esses aqui não é não. Só os bezerros, né? É, só os bezerros. Dois machos e uma fêmea. Quanto essa bezerra? 1.500. 1.500. E os machos? 3.800. 3.800. A parede. E o de vender, tem? Tem preço. Tem um chorinho ainda. Só trouxe esses três mesmo. É, e tem os porcos aí em cima. Ah, tá nos porcos também, é. Né? Beleza, valeu. Obrigado aí, viu? E essa parede bonita para vender por quanto? Mil. Bom dia. 4 mil. 4 mil reais. Dois machos, hein? Dois machos. O preço de vender, né? É o preço de vender. Chegou gente aí para botar preço. E hoje a feira tem pouco gado, pessoal. Tá um deserto aqui. Pra Mateus? Quanto essa parede? 3.100 eu peço. 3.100? É. 3.100 aí, pessoal. Juntinha boa, mansa. Três e cem e tem preço de vender. Vamos seguir. Diga, meu amigo. Como é que tá as coisas? A primeira, meu patrão. Já ganhou dinheiro hoje, não? Hoje, até agora, não. Até agora, descolou, olha, não. Olha, até para vender as bezerrinhas. Quanto essa parede? 2.500. 2.500. 2.500. Dois chuchuzinhos, duas bezerrinhas. Duas bezerras, nos preços. Nos preços. Até o quê? Uns seis meses, era o preço de uma. Era o preço de uma, era. Era três contas. Mas primeira tá mesmo. Mas tá bom. Valeu, meu amigo. Tem que agradecer, valeu, né? Valeu. Valeu mesmo. Valeu. Obrigado aí, viu? E essa juntinha, quanto? Quanto essa juntinha? A 1.400. 1.400. Tem o preço de vender? A 1.400, aí dois bezerros bons de qualidade.
Ainda tem preço, né? Esse dia pro senhor Rexo Pinheiro não chegou tu ainda. Tudo bom. Obrigado, viu? Bom dia, senhores. Bom dia. Como é que tá, amigo? Bom, aí pra gente recebe, né? E essa vaquinha bonita, pra vender por quanto? É pra vender por 3.500. 3.500. Agora bonita, capa de revista e a bezerra dela, viu? Boa. Olha só, gente. Olha só que bezerra bonita. 3.500. Molha o cuscuz ainda? Molha. Molha. Molha bem molhada. E essa outra, tá pedindo quanto? 1.600, solteira. Aí, gente. Eita, o boi vem virado. Opa! Vai pra lá, vai pra lá. Ó, põe aí, viu? Olha, Leandro. Olha o garroteiro bonito. E aí, galera? Beleza? A quanto? 2.800. São quatro aí, né? Também a ideia dele ali faz parte, né? Garroteira primeiro, viu? Tudo bom? Quanto é essa parede? Aí eu tô pedindo 2.800. 2.800. É. Duas bezerras? Não, um bezerro e uma bezerra boa. Um casal, né? É. Uma parede aí, pessoal. Uma bezerra e um bezerro ali. Dois e? 2.800. É o preço de vender. Tendo vender. Obrigado, viu? Valeu. Tudo bom, patrão? Tudo bom, patrão. Quanto é esse garrotinho? 4.000. 4.000. Mansinho de corda. Mansinho de corda. Mansinho todo, viu? É. Esse é um garrote arrumado? É. Tem um precinho? Tem. 3.800. 3.800. Obrigado, viu? O negócio aí. Ei, valeu. E esse garrote, pedindo quanto? 2.500. 2.500. É. Bem mansinho, né? É bem mansinho. 2.500. Tem um choro, tem? Dá pra passar por 2.400. 2.400. Já melhorou. É. Ei, obrigado, viu? Valeu. Valeu mesmo. Cachorro próprio do caralho, mano. O cachorro me pegou. Meu patrão. E aí, João Batista? Muita chuva em Cabaceira. Foi chuva, foi chuva. Foi coisa boa, graças a Deus, né? Quanto é esse bezerro? 1.450. 1.450. Tendo de vender? Tô pra 1.400. 1.400. Deus quiser. E obrigado aí, viu? Nada. Valeu. E essa junta bonita, né, Lório? Quanto? 6.500. 6.500. R$ 6.500. E esses outros? Isso aqui é R$ 2.500, aquela vaca é R$ 1.500. R$ 2.500 e R$ 1.500. R$ 1.500, essa vaca não é pra fazer carne seca. Eles são mansa de corda ou... Eu vou colocar a junta, mas não é não.
É só moça de cora. Só de cora, né? Tá naquela lá. Bom dia, seu Zé. Bom dia, Rodrigo. Senhor, tá bem? Como é que tá, um amigo? Oh, beleza, meu patrão. Graças tá a Deus, bem? Né? Tá bem. Muita chuva em Alagoa Grande. Chuvinha, tá começando. Tá começando devagarzinho, tá começando. Né? Coisa boa. Começando mesmo, graças a Deus, né? Ô, seu Zé, tem quantos hoje? Tem seis aí. Tem seis. Tô pedindo a dois contos. Dois contos. É. Dois contos aí, ó. Tem preço de vender. Tem preço de vender. Tem preço de vender. Obrigado, seu Zé. Valeu, meu amiguinho. Obrigado aí, viu? Meu amigo Rodrigo. E aí? Como é que tá, o amigo? Vamos aí. Quatro bezerras? Só tem quatro aí. Tem quatro bezerras. Tudo fêmea. A quanto eu digo? A 1.400 aí. 1.400. O preço mesmo. É, bota com rochada. Bezerra nos preços aí, viu? E ele já deu juro aí. Só procurar o Rodrigo aí, pessoal. Valeu, Rodrigo. Valeu, valeu. E aqui tem mais bezerro. Vou mandar um abraço aqui para a turma lá de Alagoa Grande. E aí, senhores, como é que tá, amigo? Primeiro mesmo. Não é meu, não. Dois tourão bonito aí, ó. Aí. Dois boi bonito. Primeira, pessoal. E aqui são 46, pessoal, tudo macho. E a pedida 1.800 enrolada. Fiz errada a primeira, viu? Essa é duas vezes que eu fui operar, tá? 1.800, 46 no total. Agora aqui tem uma boiada primeira de luxo. São bons de verdade, viu? Seu Rosante está com umas mudas bonitas aí, pessoal, de graviola. Capiaçu, curumi. E senhores? Como é que tá a rapaziada aí? Tudo na paz, né? E essa bezerrada? Para vender a quanto? 700. Bezerrada nos preços, hein? Tudo macho? Tudo machinho, né? R$700 aí, pessoal. E ainda tem onde vender? Tem. Chegando aqui, o cabo se ajeita, né? É, é verdade. Pode botar tudo que come. Come tudo. Come tudo aí. A doença aqui é fome. Pode botar comer que... Pode dar o trato que o resultado vem, né? É verdade. Quer deixar contato, amigo? 94219995. Falar com o amigo? Júnior. Júnior. Obrigado aí, Júnior. Valeu. Valeu.
É o Val, ô, oh, véi, e aí, véi? Bora! Confundindo o véi com o Val dos cavalos. Bora, Rocha! Ô, oh, véi, tá pedindo pra tua salada? Tô pedindo três nessa novinha parida. Pedindo! Uma parida com bezerro aí. Parida com bezerro. Ô, oh, véi, e no preço, né, véi? No preço. Ainda tem um chorinho ainda. Ainda tem preço de vender. É. Tá dando 3 litros de leite aí. 3 litros de leite aí, pessoal. Vai chegando mais gado aí, pessoal. Esse é o movimento aqui, pessoal. São por volta de 7h40. A feira hoje está um pouco deserta. Pouco gado, pouco comprador. Esse é o cenário aqui. Prazer! E aí? Beleza? Tá desenrolado. É o Zé Aparecido e seu filho lá do Buqueirão. Bom dia, Glauber. Como é que tá, amigo? Tô bom. Primeira, ô, Glauber, macho e fêmea aí? Macho e fêmea. Não. Pô, nada, agora são primeira, viu? Esse no lote primeiro aqui, gente. O macho ainda tá inteiro? Então, tudo inteiro. Tudo inteiro, né? Qual é a média de preço? 270. 270 aqui, pessoal. 270 e se for por escolha, Glauber? Aí, se for por escolha, é 300. 300. Agora são primeira, viu? Primeira mesmo. E acabou de chegar. Acabou de chegar, chegou agora. O amigo deixa contato? Deixa. Pode deixar. 9336-0119, Paraíba. Falar com o nosso amigo Globo aí, gente. A mercadoria aqui é extra, viu? Bora, Gabriel. Grita. Ei, valeu, isso? Valeu. Valeu mesmo, obrigado aí. Obrigado. Viu? Gabriel tá vendendo os porcos hoje. E aí, Gabriel? Bora, Gabriel. Beleza? Tá desenrolado, né? Bom dia, Ceci. Bom dia, meu filho. Bom dia. Ô, Ceci, ainda tem? Rapaz, só tem com 6 bichinhos, isso? Só tem 6 vendi agora. Vendi um bocado, né? Ontem, vendi o restante hoje, o meu maior um bocado hoje. Só tô com esses 6 bichinhos agora. Isso? Graças a Deus, né, Ceci? É, graças a Deus. Ainda tem 6 aqui, pessoal? Tem 6. Ô, Ceci, a quanto esses aqui? Rapaz, comprando tudo, eu faço a 120, isso? 120. A 120. 120 aí. O cabo quiser só um, aí vai conversar, né, Ceci? Aí eu vendo aí a 140. 140. Aí assim vai. 140 aí. E amanhã tá em Barra, né? Amanhã eu tô em Barra, em nome de Jesus. Tô em Barra mesmo. Ô, Ceci, passa o contato aí. 993-610066. Valeu, Ceci. Valeu, meu filho. Bom trabalho. Obrigado aí, viu? Valeu mesmo. E o Neguinho hoje já encerrou os trabalhos hoje? É, Neguinho tá com metinho de criação. Hoje é com cabra. Cabra e bode, né, Neguinho? É. Ô, Neguinho, tem uma parida no meio, né? Tem uma parede aí. Aí, pessoal, tem uma paredinha. Quanto é essa parede? 200 pontos. Aí, pessoal, 200 reais. E essa aqui, neguinho? 200 é aquela 180. Pra render ligeiro, que hoje eu tô com vontade de vender. Trouxe gente, tem que vender logo. Trouxe gente pra render barato ligeiro. Chega pra cá que tem, viu? Esse neguinho é resenha. Ô, neguinho, esse e essa aqui? Esse bordão aqui eu dou por 450. 450. É pra vender ligeiro, neguinho? Pra vender ligeiro. Pra vender ligeiro, hein? E os bacuri? 180. E os bacuri foi ontem mesmo? Foi. Deu certo ontem mesmo, né? Deu certo. Esse neguinho é o cara mesmo, isso. E valeu, esse neguinho. Valeu, um abraço. Vamos desejar um Feliz Natal aí, feliz pro pessoal, Natal, né? Feliz Natal pra todos, Deus abençoe, viu? Isso, galera, aqui é meu canal Neguinho do Bacuri, você encontra várias raças de bacuri que eu sempre coloco pra você ver. Fique agradecido a todos, viu? Todos inscritos no canal, viu? Deus abençoe cada um. E vem o próximo ano novo agora que tá vindo. Vem diferente, né? Porque seja um ano melhor, né, Neguinho? Agradecer a Deus por tudo. Agradecer e... Agradecer a Deus por esse ano, por tudo que deixou na nossa vida. Esperar o próximo que vem, né? Isso mesmo, Neguinho. Agradecer a todos, vai no canal também. Já me assiste. E quem quiser bacuri, como é que o cabo... É o Neguinho do Bacuri, a gente chama no zap. 9162-7597. É o Neguinho do Bacuri. Se der, não é fã de comércio, se der, amizade é mesmo.
Tamo junto misturado, bora. E aí, valeu, neguinho. Como é que tá, meu amigo? Tô bem, senhor. Beleza, né? Tem a partir de quanto aqui? A partir de 170, rapaziada. A partir de 170, pessoal. Tem bode, tem borrego, tem de todo jeito aqui. Macho e fêmea misturado, né? Isso. Não reclama. A partir de 170, pessoal. Tem conversa aqui. Agora as cabras. Um lote maior também. A moça também? Ei, obrigado, disse. Valeu. Falar com o pincel. Fala, pincel. Como é que tá, amigo? Essa borregada é tua? É. Ou você é quanto? 180, mas é 170. 170 aí, gente. 170 enrolado. Macho e fêmea, né, pincel? É. Misturado, macho e fêmea. O processo maior também é teu? É. A quanto é essa? Essa aí tudo é a 220. A 220 todo, pessoal. 220 todo aí, né? Se for por escolha, aí é combinar. Negociar, né? Ei, obrigado aí, pincel. Valeu. Pincel? Bora, Beto. Fala, meu irmão. Como é que tá o amigo? Tudo na paz, graças a Deus. Ô, Beto, tudo cabra? Tudo é umas cabrinhas. Ô, Beto, tá quanto? Hã? A quanto essas cabras? Isso é pra vender enrolada, 300 reais. 300 reais. 300 reais enrolado. Opa! Ele já tá fazendo negócio aqui. Ô, patrão! Como é que tá o amigo? E essa paridinha, quanto? A paridinha lá é 550. 550. 550 aí, ó. Borrego no pé. E essas duas? 300 e 400. Acaba chegando e o cabra já conversa. Não, tem preço pra vender. Ei, obrigado, viu? O negócio aí pro amigo. É verdade. Acho que ainda tô tentando o pneu. Tem mais, como é que tá o amigo? Quanto é esses três? 450. 450. 450 aí. Ô, João, tá brabo por quê, João? Ei, obrigado aí, viu? Alô, meus amigos aí de Adora Boa, Pernambuco. Sem os cabas de fé. É mais válido para os homens carinhosos, para as mulheres. Esse jantar hoje vai, meu amigo. Você é caba bom. Caba bom e pescar. E aí, Jair, você vai domingo para lá? Ô, João, domingo eu acho que provavelmente não. Né? Provavelmente não. Eu queria que você fosse comer bode mais eu. E mais minhas namoradas na mesa lá, assistindo lá, e a gente com mais de mulher. Eita, João, na que... mesa lá. Não tiver medo de arrumar mulher, ando mais eu. Entendeu? Olha, minha reação, cuidado, viu? Não vá botar coisa na sua mente de manhã. Eu sou velho de namora, mas porque gosta de mulher. Ô, João, e o pessoal tava sentindo falta de tava, meus amigos aqui, estão me assistindo aí, que Deus abençoe todos. Um bom Natal pra eles que estão me assistindo, dois fãs. E meus amigos todos que me assistindo aí da Paraíba, do Pernambuco, todo canto. Deus abençoe todos aí, viu? Mas me diga uma coisa, já ganhou dinheiro hoje? Já. Graças a Deus, hoje já deu pra ganhar o açúcar, viu? Toda vez que eu ia essa feira é abençoada de Deus. O cara que ele não quer ser filmado é porque ele deve. E eu não devo a ninguém, não. Graças a Deus, Deus não. Graças a Deus, não devo a ninguém. João do Mogê não deve a ninguém. Graças a Deus. Quem trabalha certo é assim, né, João? É, eu ando sem medo de errar.
pode filmar, não tô com nada roubado, pode filmar aí. Enquanto filma é que eu vendo. Ô, oh, coisa boa, graças vocês a Deus. Vocês são abençoados pra mim, os cabas de fé. Entendeu? Já tirei um verso ali, eu vou tirar o resto agora, né? Eita, meus amigos, vou tirar o resto também aqui. Meu amigo Carlos, um bom Natal pra vocês aí, umas boas festas. Pra você, meu amigo Jamil, que é os irmãos. Os irmãos de coração, entendeu? Vou tirar um verso agora. A rocha. O açude quando seca, deixa a lama no furão. E o fogo quando se apaga, deixa a cinza no fogão. E o amor quando se acaba, deixa a dor no coração de João. Oi, oi. Oi. Valeu, João. Valeu, Carlos. Tudo bom? O homem é animado demais, né? O homem é uma fera, o homem canta demais. E o amigo, tá pedindo quanto nessa paredinha? 350, meu patrão. 350 aqui. É pra promoção. 350 aí. E tem um precinho de vender? Rapaz, até por 300 eu vendo. Dá pra acabar ajeitar, né? Dá, é pra ajeitar, é pra vender. A feira de Natal tá devagar demais. Tá devagar, tá? A feira de ano seja melhor, porque de Natal o povo tá vendendo nada. Não. E aí eu também esperava mais, viu? É. Esperava mais, mas é assim mesmo, né? É assim, mano. Valeu. Valeu, obrigado, viu? Bom dia, rapaziada. Tudo bom, né? Tudo bom, amigo? Tá com um lotezinho aqui bom. Tá de quanto essas criações hoje? Aí no caso só tá com esses dois aqui, né? Tá com esses dois aqui, pessoal. Quanto essa parede? R$500. R$500. Tem onde vender? Tem. Tem um chourinho ainda. Tem um preço. Obrigado, viu? Vou mostrar mais um pouco aqui.